naquela manhã segui com a equipe da White Shark Project e depois de um café da manhã regado, preparamos os equipamentos para embarcar em busca do temido tubarão branco. O barco partiu do litoral de Gans Bay, que fica a 160 quilômetros de Cape Town. E durante o trajeto, aconteceu algo curioso. Uma gaivota se aproximou de mim e ficou acompanhando com a mesma velocidade do deslocamento do barco. Eu não havia oferecido comida para ela se comportar assim. Parecia que ela gostou de mim, ou queria dar algum aviso. O barco parou e eu continuei observando as gaivotas que se aproximaram. Mas de repente algo acabou com aquele clima de tranquilidade. Um tubarão surgiu de surpresa e atacou a isca agressivamente. Para atrair os tubarões, os especialistas levaram no barco cabeças de peixe e vísceras que são jogadas ao mar. Chegou a hora de preparar a roupa de neoprene e o equipamento para entrar na água e encarar o bicho de frente. O barco possui uma gaiola de proteção para tentar observar o tubarão de perto, sem perder um braço ou uma perna na tentativa, né? Para atrair o predador, é lançada uma cabeça de peixe como isca amarrada numa corda. A temperatura da água naquele momento estava em torno de 15 graus. Aqueles restos de vísceras jogadas ao mar atraem vários peixes pequenos que ficam perto da grade. Mas de repente, alguma coisa assustou os peixes. A água turva impedia de ver, mas tinha algo nos rodeando. Como embaixo estava difícil de identificar, tivemos nosso primeiro sinal na superfície da água. Ele, o tubarão branco, vai se aproximando aos poucos, como se estivesse nos estudando primeiro. Em 2016, no México, um tubarão conseguiu forçar a entrada numa gaiola dessa. Oh my God. Um animal que existe desde o tempo dos dinossauros tem que ser inteligente ou, no mínimo, ter um senso de sobrevivência forte. Por sorte, o mergulhador conseguiu escapar vivo. O tubarão surpreende e chega bem perto. De repente, ele se lança e bate na gaiola com a cauda, como se estivesse irritado. Num susto, o tubarão branco surge na superfície, ficando cara a cara comigo.
seria um azar se eu não estivesse protegido pela grade. Foi sorte por eu ter presenciado esse animal de frente, por frações de segundos. A própria tripulação admitiu que é um acontecimento raro e que o tubarão estava bem agressivo, talvez por ser jovem. Uma imagem única na vida, que muitos que presenciaram não voltaram para contar. Com a missão cumprida, chegou a hora de retornar. E a White Shark Projects ainda me deu um certificado registrando aquele feito.